a mão machucada, eu tô nos crossfitinhos, não tô no crossfitão. E uma cartinha muito especial, cheia de carinho e amor. Agora sim, vamos pra criação, pro criar ação, que eu vou inventar aqui hoje. Eu tava colocando a cuinha dentro de um potinho de mastomate. Isso aqui que eu tô plantando, ó. Enrolei o arame. Tá pronta a gambiarra que eu prontei e ficou bonito. Cadê a cuia? Olha isso aqui. Olha que espetáculo. Ó. Chama nós. Olha. É lasqueira. Ainda fica, como é que chama? Amortecido. Se você quiser dar uma chacoalhadinha no chimarrão, você vai assim, ó. Ó. É. Espalhando bondade, amor, respeito, carinho pra esse mundão, turma. Boa noite, mandiocada. Tá até estranho pra mim também, né? Tão acostumado com bom dia, mandiocada. E esse dia não tá tendo bom dia. A mão machucada, eu tô nos crossfitinhos. Eu não tô no crossfitão. Mas enfim, turma, tô aqui olhando pra uma necessidade que eu tô de um presente que eu ganhei e tentando imaginar a solução. E eu acho que eu achei a solução. Vou mostrar pra vocês. Aqui, turma, até separei uns trenzinhos aqui, mas já vou explicar aqui. Eu ganhei um baita presentão da Tairine com o Diego. Eles são do Sul, me conheceram a partir do vídeo do Chico Abelha, lá quando ele veio aqui em casa, e me mandaram esse baita presentão, turma. Um negocinho pra colocar mel, pra descer o mel escorridinho, né? Não tinha, ganhei, coisa mais linda. A bomba de chimarrão e a cuia. Olha que lindeza isso aqui, turma. Já mandaram a erva, essa aqui ainda tem um pouquinho de menta nessa erva também. Eu abri porque eu achei que era café de começo, então eu tô usando essa aqui primeiro. Me mandaram uma conchinha, para onde eles estão indo no processo de transição deles também, é beira-mar. Então me mandaram uma lembrancinha de lá direto, bolacha do mar. Depois eu perguntei, me falou que o nome disso aqui é bolacha. E uma cartinha muito especial, cheia de carinho e amor, como esse aqui foi para mim, eu vou ler para vocês não. Mas enfim, pô, gostei demais, de verdade mesmo, ainda mais o chimarrão. Tô pensando, tô diminuindo meu cafezinho, chimarrãozinho, tá vindo gostoso. Eu gostei desse trem, turma, nunca tinha tomado também, não, sabor gostoso. Então, Tairine, Diego, não só por isso daqui, acho que pelas trocas, por tudo que a gente trocou já nesse último ano que passou. Que delícia, que presentão que eu recebi, vocês dois na minha vida. Agradeço por se fazerem tão presente, de verdade mesmo. Acho que nas nossas trocas, nos partilhares, trazer os medos, os anseios seus, escutarem os meus. Então, meus queridos, recebam de verdade um beijão no coração. E turma, agora sim vamos para criação, para o criar ação. O que eu vou inventar aqui hoje? E o que, que você vai ver aqui nesse canal? Da rotina do meu crossfit rural, até eu fazendo mingau, eu, a Sol e o Tupã, vamos compartilhando o nosso possível. Carai, como eu caí, o Tupã me deu na perna amanhã. Bom, turma, então ajuda a gente a poder compartilhar nosso possível amanhã. Se inscreve no canal aí, dá aquele like e compartilha com geral, chama mais gente para vir para essa partilha com a gente. Bora continuar esse vídeo. Oi, Godinho. Lindão. Já deixei o tripézinho aqui, turma. A cuia não tem apoio. E eu gosto de deixar ela em pezinha, que na hora que eu tô fazendo live, alguma coisa lá com vocês, ela vai ficar em pezinha. Eu tava colocando a cuinha dentro de um potinho de mastomate. Então eu ficava em pezinha ali. E aí o que eu fiquei pensando? Vou fazer um suporte pra esse trem. Então isso nós vamos fazer aqui hoje. Eu vou fazer, turma, como se fosse uma mola em espiral com esse arame. Vou usar esse pote de vidro como molde, porque ele é, a princípio, um pouquinho mais estreito do que a boca da cuia. Então, vai travar o arame aqui na cuia. E essa vai ser a ideia. Mas como eu não quero deixar só isso aqui, tem aquilo ali, tem isso aqui e tem isso aqui. Me veio um trem na cabeça para fazer uma arte aqui e eu vou aprontar ela. Vamos ver se vai dar certo. E nós vamos juntos fazer esse trem, turma. Eu vou sentar aqui na taipa do fogão a lenha e vou fazer. Tô com um bolinho no forno aqui assando. Já tem uns 15 minutos que ele tá aqui dentro. Mas olha, cresceu bonito. Não vai dar pra ver aqui direito. Vocês vão ficar na curiosidade. Mas esse vídeo tá antes desse. Porque eu tô gravando esse
também gravando aquele, foto tirada do forno. Então, no vídeo anterior que eu postei, tá esse bolo aqui. Foi um bolo de fubá vegano, só uso fubá, não uso farinha de trigo. Verdade, ele é sem glúten também. Esqueci de falar isso no vídeo, bom que eu lembro na outra gravação. É, tá com coco, menta, gengibre, uva passas, gergelim, semente de girassol, chia, linhaça. Eu acho que é isso tudo. E é vegano. E vai ficar gostoso, eu tenho certeza. Porque olha. Ah, eu fiz com açúcar mascavo também. Turma, eu ponho pouquíssimo açúcar nos meus bolos. Mas enfim, vamos voltar pro processo de criação. Eu vou colocar vocês no tripé. Vou sentar aqui na beira do fogão. E por enquanto nós vamos num time-lapse enquanto eu trabalho aqui, já que eu volto pra mostrar a arte. Isso aqui que eu tô plantando, ó. Enrolei o arame. Pedaço desse paradrapo. Vou tirar duas fitinhas pra fazer uma gambiarrinha. O que eu preciso fazer aqui de começo? Deixa eu pegar ele no arame. Quero prender as pontas aqui agora, ó. Encostada essa ponta encostada nesse aqui e essa ponta encostada nesse aqui. Um bastão de cola quente, eu não tenho a pistolinha, minha tá estragada, vela, e juntei as três penas de um jeito louco. E vamos continuar esse serviço. Vamos ver o que vai sair. Vamos ver. Olá, turma. Tá pronto? Tá pronta a gambiarra que eu prontei e ficou bonito, turma. Gostei dos resultados que eu inventei aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai, que belezinha. Olha aqui, turma. Fixei. Deixa eu ir numa luz melhor aqui. Fixei uma corda de sisal em torno dele todo, completa em cima e embaixo. Aqui foi com cola. Eu fui esquentando o bastão na vela e fui queimando. Fixei uma pedra, as três penas, incluindo essa pena do meio, veio junto na cartinha que eles me mandaram, tá aí com o Diego. Então ela veio pra cá também. E olha como ficou o resultado para uso. Cadê a cuia? Olha isso aqui. Olha que espetáculo. Ó. Chama nós! Tá aí, turma. Suporte de cuia para chimarrão com arame grosso. Simples de fazer e bonito. Olha que charme. Imagina ser assim, ó. Espia. Espia o charme do menino. Olha. Olha, é lasqueira, ficou show de bola, viu, galera? Curti demais. Enfim, acho que essa era a partilha de hoje, turma. Como é que eu fiz? Vocês viram aí? Enrolei arame, enrolei a cordinha de sisal em volta, prendendo bem na largura da boca da cuia. E olha que espetáculo! Ó, ainda fica, como é que chama? Amortecido. Se você quiser dar uma chacoalhadinha no chimarrão, você vai assim, ó. Ó, Ah, turma, agora eu vou cortar o bolo que ele tá pronto aqui já, ó. Aí é no outro vídeo. Vocês voltam o vídeo aí que esse bolo tá no vídeo anterior. Então, turma, acho que essa era a partilha de hoje. Mais uma invenção louca que saiu aqui. Suporte para cuia de chimarrão. Então, turma, tá fazendo sentido tudo que eu tô compartilhando, as loucuras que vêm de criação, do CrossFit rural, do CrossFitinho, do CrossFitão. Tem de tudo um pouco dessa reflexão. Ó, curte, comenta, compartilha mesmo que você me ajuda. Vamos chamar mais gente pra gente construir esse canal aqui juntinho. Se tiver sugestão de tema, crítica, sugestão de melhoria, o que for, manda aí também no comentário. Escutaram? Teve um sapo que mexeu aqui atrás de mim. Mas enfim, turma, esquece não. Curte, comenta, compartilha para nós ir junto, espalhando bondade, amor, respeito, carinho para esse mundão, turma. Enfim, vou lá pro bolo que eu também tô com fome. Então,